estamos aqui na SNC Fortaleza, no Shopping Iguatemi, inauguração. E está tendo a presença do meu querido amigo Fernando Sardinha. Como vocês podem ver, está lotado, lotado. Infelizmente, o guarda acabou de falar comigo, porque o shopping não permite filmar de fora, só dentro da loja. Mas vou fazer o possível para mostrar para vocês a lotação que está aqui hoje. E já já confira o Sardinha falando com vocês. Enfim, vocês vão conferir muita novidade, a loja repleta de coisas para vocês. E vamos lá, né, gente? Ver o que é que o pessoal tá achando. Oi, pessoal, eu sou a Vivi Maranhão. Matheus Ciborgue. Estamos aqui na SNC Fortaleza, na inauguração da SNC do Shopping Iguatemi. E tá tendo aqui a presença VIP do nosso querido amigo, grande mestre Sardinha. Mestre, mestre dos mestres. Ciborgue, mostra pro pessoal o que é que o pessoal vai ver, quem vier pedir autógrafo do Sardinha. Pessoal, é isso que vocês vão ver aqui, muito músculo, muita gente forte. Muito músculo. Quem veio tá se divertindo bastante, tá tomando coquetel aqui na loja, tá lotado. Infelizmente a gente não pôde filmar lá fora, filmar com o pessoal, porque o shopping proibiu. E a assessoria de marketing tá sem ninguém. Mas, infelizmente, é isso que aconteceu. Mas eu vou tentar filmar aqui algumas pessoas, falar com alguns fãs dele. E vou mostrar um pouquinho pra vocês o que tá acontecendo, o que tá rolando todo o evento aqui. Então, gente, ficamos por aqui. Eu representando a Gaspar Nutrition e o Matheus Ciborgue. A Gaspar Nutrition. É isso, pessoal. Confira. Gente, estamos aqui com duas pessoas que acabaram de sair lá de onde o Sardinha está, dando os autógrafos. Gente, como é que vocês acharam a recepção dele? Primeiro, boa noite. Como é teu nome? Juliana. Vinícius. E o que é que vocês acharam de hoje? O máximo. Cara, é fora. E tu, o que é que tu achou? Muito humilde. Uma pessoa muito humilde, de ótimo coração. Bastante simpático, sim. Gente, o Sardinha vai ver essa gravação. E vocês têm algum recado pra dizer pra ele? O que é que vocês acharam, como ele tratou vocês? Porque ele tem a fama de ser humilde, mas é só na frente das câmeras ou é verdade mesmo? É verdade mesmo. E quero dizer pra ele que ele é meu mestre. Que é verdade, que ele é muito humilde. Todo coração pra ele. Gente, então, essa é a opinião de quem acabou de sair, acabou de falar com o Sardinha. Então, é isso, né? Ficamos por aqui. Gente, aqui o clima é de total descontração e amor ao próximo, né? Como podemos ver, estamos na Páscoa e já tem gente dividindo barrinha de cereal aqui, na boquinha. O Sardinha não tá vendo essa cena porque tá cheio de gente, cheio de fãs aqui. Mas tu, quer... vem aqui, tu. Ó. Oh. Tu. Não. Essa moça. Esse rapaz. Gente, alguém... Vem aqui, vem. Tu, vem, vem. Gente, só uma opinião. Vem cá. O que é que tu acha desse relacionamento aqui? Faz, ele é forte, né? Tamanho da criança. É forte mesmo, né? Mas assim, dividir barrinha na boquinha. É assim, uma criança desse tamanho, outra assim, né? Bem novinha também. Faz, isso aí não é comigo, não. Aí eu deixo pra eles. Mas tem quem goste, né? Pai, se eles gostam, né? Eu não tenho nada a ver com isso. É, então o importante é ser feliz, Ciborgue. Foi aprovado, viu? Mas também... ser monstro, tem que ser monstro. Mas quem não aprovar, né, Ciborgue? Quem é que não aprova, né, Ciborgue? Os braços desse tamanho. Não sei, ele tá contra? Não, ele tá a favor. É... a favor? Não, tá a favor disso aí, não. Ciborgue, ele não tá a favor, Ciborgue. E aí, o que é que você acha? Tá a favor, eu acho que... Rapaz... Ele não é a favor? Ele é a favor, sim. Não, esse negócio aí de barrinha na boquinha não é comigo, não. Olha o tamanho do homem. Diga que é a favor. É. Você sai inteiro. Porra. Gente, é melhor ficar por aqui. Aí todo mundo sai inteiro, sai com barrinha na boquinha. E sai uma Páscoa feliz. Tá? Então, ficamos por aqui. Tô aqui com a Sonia Alzier, essa atleta. Lu, filma ela. Top. Quem acompanha campeonato, competição, com certeza conhece a Sonia. E esse é o Júnior Castro, que é um rapaz que estava aqui, é fã da Sonia e veio aqui. Não, gente, estou brincando. É esposo da Sonia. E... Eu sou fã, também sou fã. É,
nós todos somos fãs, mas ele é esposo dela. E eu queria perguntar uma coisa, num episódio que aconteceu e vocês acabaram de ver, mas Sonho, você não estava presente, mas eu creio que você já ficou sabendo. Você quer Páscoa, as pessoas comem chocolate, nós que somos fitness comemos barrinhas, né? Mas barrinha na boquinha, o que é que você acha? Bem, eu acho perfeito. Eu já soube ali fora que houve barrinha na boquinha, mas tudo bem, né? Eu acho que a gente tem que ser livre e barrinha na boquinha de quem quiser. Mas assim, se a barrinha na boquinha, no caso, for um rapaz que é, por acaso, assim, é o seu marido, e outro rapaz que é um pouco forte, Ciborgue o nome dele, ainda coraçãozinho, viu, na mãozinha. O que é que você acha dessa situação? Bem, eu tenho uma declaração a fazer, eu fui obrigado, ele me obrigou, você não estava filmando, ele disse, olha, se você não fizer, você vai ver o que eu vou fazer com você, viu? Aí ele fez aquela cara de mal e eu tive que fazer, eu fui obrigado, viu? Ah, sendo assim, né, a gente até entende, porque a criança não é pequena, mas só você engoliu essa desculpa, porque ele estava tão feliz no vídeo que convenceu quem estava assistindo. Eu achei que era verdade, eu não achei que era sobre ameaça, sobre pressão. Eu fui ameaçado, eu tenho até a prova aqui do crime que eu estou levando agora, falar com o delegado, que é nossa amiga, ou amigo, falar com ele sobre esse negócio aqui que aconteceu. Eu fui forçado a fazer esse tipo de coisa, degrinei minha imagem. Bem, como nós vivemos numa democracia, eu acredito que a opção de cada um tem que ser livre. Agora, quando chegar em casa, a gente dá uma conversadinha, que é pra ver como é que vai ficar. Gente, estamos aqui com esse casal simpaticíssimo, esse amor de pessoa e essa linda. E se vocês quiserem ver mais coisas, acompanhem, sigam nas redes sociais. E a Sonha, mais que ninguém, vocês vão poder ver nos palcos dos campeonatos, sempre ganhando competições e levando vários troféus para a prateleira dela, né? Como sempre, fazendo a sua bela coleção e esbanjando sua beleza, beleza, nos campeonatos por aí e agradando a quem está assistindo. Então, gente, ficamos por aqui. Beijo. Oi, pessoal. Eu estou aqui com o querido mestre Fernando Sardinha, esse meu grande amigo. Tudo certo, gente? E aí, um abraço para todo mundo. Ele fez aqui uma noite de autógrafos na SNC Fortaleza, que inaugurou hoje aqui no Shopping Iguatemi. Gente, foi um sucesso, foi lotação, ele tá... Foi muito bom, muito bom. Eu agradeço o Fortaleza, até pelo fato de não saber que eu tinha tantos seguidores, tantas pessoas acostumadas a me ver aí, como se fosse que eu tô dentro da casa das pessoas. E isso foi maravilhoso, porque aqui eu quase não dei conta de tudo, mas eu fiz o meu máximo, né? Enfim, mas muito obrigado, Fortaleza. Gente, tava lotação, lotação. Vocês não têm ideia de que horas são aqui agora. Desde muito cedo as pessoas estavam na fila. A gente, para querer respeitar todo esse público, tem esse carinho imenso, resolvemos fazer o seguinte, esperar acabar, esperar fechar a loja, combinamos dessa forma, tanto Sardinha em respeito ao seu carinho por todos os seus fãs, tanto eu que a gente está aqui na maior tranquilidade, vamos respeitar o pessoal que veio prestigiar, né? A gente esperou sair a última pessoa, terminar tudo, para poder começar a entrevista com o nosso grande mestre. E agora, ele tem outro trabalhozinho para fazer, para deixar para vocês. Ele vai deixar aqui na loja, todo mundo que veio recebeu uma foto, e o autógrafo dele, e tirou foto, e tudo bonitinho. Mas e quem não veio? Quem não veio, gente, você é daqui de Fortaleza ou você está passando aqui por Fortaleza, passe aqui na SNC do Iguatemi, que o Sardinha vai agora autografar algumas fotos. É um simples carinho, né? Eu só vou colocar, como nós fizemos alguns mini posters para vocês, que é só para celebrar esse dia, para a gente fazer... É um presentinho simples, né? Eu vou fazer uma rúbrica minha ou assinatura, e vou alternando uma e outra, porque quando vocês vierem comprar alguma coisa, que vocês consigam associar o que eu falo nos meus vídeos, nas minhas postagens. Como eu falo a verdade, é automático você vir para cá e ganhar um presentinho, porque você está confiando em mim. Então é isso, humilde presente. Gente, Sardinha, por favor, inicie, né? Gente, é o seguinte... Tá meio falhando já. Por que será que tá falhando, hein, Sardinha? Escreveu muito, né? Pouco, né? Será que escreveu pouco? Eu escrevi bastante. Hoje foi realmente surpresa. Sardinha, o público aqui de Fortaleza tem enorme carinho por você. Isso todo mundo sabe, mas você, assim, no seu ponto de vista, como você recebe esse carinho quando você chega, você vai deitar, você pensa, nossa,
público de Fortaleza é X. É o quê? O que seria o X? Eu não sei te falar onde tem... Eu sei que, por uma estatística, foi colocado no Nordeste uma grande quantidade de fãs, né? Uma quantidade além da conta. Mas eu tenho grandes amigos no Sul, tenho grandes amigos no Sul, Sudeste do país e tal. Pra ser sincero, tem no Norte também, então eu sou muito carinhado, falo sempre isso, mas é uma verdade. Não só no Brasil. É. Eu tenho um fã-clube montado em Portugal. Alguns que me seguem na Suíça. Foi muito bacana agora no Mr. Olympia, agora no Arnold Classic, no Mr. Olympia também, mas no Arnold Classic em Ohio, no Mr. Olympia em Las Vegas, eu tive a minha fila de fãs, né? Uma fila para tirar foto dentro do Mr. Olympia, que é um evento da IFBB, que eu sempre sou muito tratado com muito carinho. No Arnold Classic esse ano me surpreendeu, porque eu fiz uma fila também das... para tirar fotos, né, dos meus amigos e tal. E eu recebi muitos amigos das outras, dos outras gôndolas, né, dos outros estantes. E os caras iam lá só para falar oi. Então, quando você é reconhecido fora, é bacana demais. Agora, o detalhe é quando eu estou aqui, né, em Fortaleza, a sensação é que eu estou em casa, entendeu? Eu me dou muito bem com a simplicidade. Eu não gosto muito de petulância, não gosto muito de ostentações, eu não gosto. É óbvio que todo mundo... Se você quiser ter alguma coisa na tua vida, você tem que ter uma ambição. Essa ambição, eu quero comprar um carro zero, eu quero comprar isso. Tudo bem, você pode ter uma ambição. O problema é você ostentar isso para as pessoas, né? Se você tem um Porsche, ótimo, curta, acelera, faz do jeito que você achar melhor. Mas não tenta menosprezar o cara que tem um Fusquinha, porque você pode bater o Porsche e o cara vai precisar te dar uma carona de Fusquinha, vai para casa, né? Eu tive muitas lições dessas na minha vida, porque eu passei fome. Uma vez que você passa fome, você descobre que você não é nada. De uma hora para outra você vai para cima, de uma hora para outra você vai para baixo. E aí você leva como lição de vida. Então eu como bom velho, eu entendo que não tem que ter ostentação nem com conhecimento. Se você tem conhecimento mais que as pessoas, passe para elas, faça alguma coisa para merecer esse conhecimento estar com você, que é distribuir. Não tem jeito. Se eu ficar com conhecimento comigo... Eu não vou progredir, meu esporte não vai progredir, as pessoas não vão progredir, eu não vou ter tantas pessoas vindo agradecer, dizendo que eu mudei a vida delas, né? Isso aí, na verdade, é que faz a gente ganhar, né? O dinheiro é bom, mas o poder que o dinheiro é muito ruim, o poder que o dinheiro dá. O grande lance do dinheiro é você conseguir conforto, é você conseguir facilidade para viver para a tua família, presentear os teus amigos com coisas que eles precisam. Muito melhor você dar um sapato para um amigo seu do que você dar uma meia num amigo secreto para dizer que você presenteou alguém, entendeu? Aquele amigo que estava precisando do sapato, vai ser muito melhor você dar o sapato para ele, entendeu? E você podendo ajudar, acho que não tem coisa melhor, mas acho que quando as pessoas chegam num certo ponto, esquecem. Quando está embaixo, né? Quando está embaixo, quer, tem a intenção de ajudar, mas muita gente quando sobe, esquece do que queria, esquece seus ideais. Não são mais os mesmos. Acho que eu não consigo esquecer o meu ideal, porque os meus ideais foram forjados na época de fome. Né? Quando você passa fome, você descobre que comer batata doce com frango é uma idiotice você falar que aquilo lá é ruim perante uma costela, porque você acha que a costela é bacana. Se você estudou, descobriu que a costela é ruim, para de comer, pura e simplesmente. Agora, quando você não tem, aí você começa a reclamar, você fala, pera lá, velho, eu dividi um filão com meu pai e minha mãe, em três, entende? Todo jantar, mais de 6 meses. Quando a vizinha dava raspa de panela, eu comia. Quando não dava, eu não comia. Né? Então, essa realidade traz você, para você entender que nós estamos de passagem aqui. Isso, você tem que fazer alguma coisa que mereça agora. Amanhã não interessa, é agora. Faz agora para o teu semelhante, ajuda um pouquinho aqui, ajuda um pouquinho ali. Você tem dois aqui, ó, toma para você, meu velho. Tá na boa, não vai fazer falta. Entende? Ou... Tenta pelo menos falar para o teu pai, para tua mãe, para sua tia, para o seu avô, para o seu namorado. Fala as coisas que você sente agora. Porque depois, velho, todo mundo vai embora para a base da terra e aí você acha que você não fez nada. Entende? Meu pai me ensinou isso. Né? Que quando, enquanto faça, enquanto eu estou em vida. Porque depois, eu só quero oração e nada mais. Eu não vou mais... Não adianta colocar 10 mil flores no meu túmulo, sendo que você não me deu flores durante a minha vida. Entende? Falou tudo. Mas ele falou uma coisa no meio da entrevista que... Eu não me aguento, eu tenho que falar. Gente, Sardinha, você não acha que você ostenta com o corpo? Francamente, não. Mas assim, ó, um exemplo.
tá bom, não ostenta porque você não é boçal e tal. Nessa parte da ostentação que você citou, né? Que a pessoa fica ostentando, fica querendo ser melhor do que as outras e tal. Mas vou concluir só. Mas assim, sardinha, cá pra nós. Só em você sair feliz, assim, tipo a pessoa que sai com o seu carrão, não tinha dinheiro aí, conseguiu, aí sai na maior felicidade com o seu carrinho, assim, não, é o que eu queria, esse carro é do meu sonho, não, isso é o que eu queria, esse sapato é o que eu queria, né? Aí, só em você sair com os músculos, sardinha, que você queria, com esse corpo, sardinha, que você queria, que você viu os seus mestres lá, que eu li sua biografia, os seus mestres, e você seguiu e você alcançou os resultados. Sardinha, você ostenta, sardinha, ostenta com o corpo. Na verdade, quando a gente fala de ostentação, é quando você consegue... Ostentação, para mim, não é no lado pejorativo das coisas, né? É você desfilar para as pessoas que não têm ou para as pessoas que têm, você desfilar alguma conquista sua como se fosse uma coisa só material, entende? A conquista, para mim, tem um valor muito e só, na verdade, sentimental. É lógico que se eu ganho 100 reais agora, eu tenho que ter ambição para ganhar 110. Né? Eu costumo falar essas coisas, isso é uma verdade, tem que ser ambicioso na vida, mas ao mesmo tempo que a gente tem que ser ambicioso, você tem que entender que você pode acabar menosprezando alguma pessoa se você lidar com aquilo como se fosse uma pura matéria, entende? Eu tive uma superação de vida, faça você a sua. Eu sou feliz com o que eu sou? Sou, mas pergunta se eu estou contente, se eu estou satisfeito. É lógico que não. Então esse ano, apesar de todos os meus 30 anos, eu estou com uma carreira longa que eu... Pergunta para mim se eu não vou ser campeão esse ano. Eu tenho certeza. Claro que vai. Eu tenho certeza. Eu na verdade, tenho uma certeza na minha vida. Eu não vou parar para pensar se eu estou satisfeito ou não. Eu nunca estou satisfeito. Vamos tentar alguma coisa? Vamos. Eu tenho certeza que eu vou ser campeão. É isso. Gente, foi isso. Como vocês podem ver, o Sardinha continua aqui, deixando esse... Muita coisa para fechar o shopping. Ele está deixando esse carinho aqui para vocês que vierem aqui. Muito obrigado, gente. Obrigado por vocês escutarem. Às vezes é um conselho, às vezes é uma... parece demagogia, mas não tem como eu ser unânime, não tem como, mas eu tento. Eu tento pelo menos tocar um pouco das pessoas para elas entenderem que eu não estou falando nenhuma mentira, também não quero pregar demagogia, eu só quero falar a minha verdade. A minha verdade é só minha, a sua é só sua. Só pelo fato de vocês pararem para me escutar, eu já agradeço. Valeu. Quero agradecer a todos que estão assistindo. E agradecer a honra que eu tenho de estar aqui com esse meu querido amigo. Muito obrigado. Sardinha, muito obrigado, obrigado por sempre me receber bem, por sempre me tratar bem. Porque, assim, eu vejo que não é só eu, você recebe Fortaleza bem. Você, onde você passa, outros países, eu vejo o carinho que os atletas têm por você. Eu vejo o carinho que o público tem por você. Porque atleta, tudo bem, tá ali do seu lado, tá, tem que mostrar parceria, né? É convivência, né? Tem que ser, mas... As pessoas, ninguém obriga as pessoas a tratar ninguém bem. Público é público, né? Ainda eu acredito que, pelo fato de eu ser verdadeiro, acho que a maior parte vê isso, né? Eu não vou dar um sorriso se eu não estou com vontade. Meu pai e minha mãe conhecem bem isso, minha filha conhece bem isso. As pessoas que convivem ou que conviveram comigo sabem que eu sou assim. Eu não consigo esconder quando eu estou triste, eu não consigo esconder se eu estou magoado, se eu não estou podendo olhar nos seus olhos, porque... Você me fez algum mal ou eu estou chateado com alguma coisa, eu não consigo olhar nos olhos, né? Então, isso já mostra já é um motivo para as pessoas entenderem que eu vou receber elas daquele jeito que eu estou com vontade, entendeu? Eu vou abraçar, dar atenção, o cara me pede um vídeo, me pede uma... Não interessa, eu estou com vontade, eu vou e faço. Ponto. Simples. Gente, é isso. Um abraço, gente. Sempre assim, e como ele é assim, essa pessoa super sincera e super humilde, a gente que acompanha sempre que vê ele postando uma coisa, tipo, ele posta tipo uma coisa que, ah, gente, eu tô em tal canto, tô passando por isso. A gente já fica, ai meu Deus, a gente sente da família, a gente sente estar ali, a gente queria estar lá ajudando ele. Quando ele posta uma vitória, quando você esteve aqui em Fortaleza, que você foi e ganhou lá aquele troféu, olha assim, poxa, eu queria estar lá para dar parabéns, para dar um abraço, falar assim, Sardinha, parabéns, você mereceu. Não desmerecendo os outros, mas a gente que acompanha é como se a gente estivesse lá, né? Pois, Sardinha, a gente sempre vai estar com você, seja onde você for, no Brasil, fora do Brasil, você sempre vai achar pessoas que são seu fã. E se quem não é seu fã, você sempre vai conquistar. Porque esse seu jeito humilde conquista, conquistou e sempre conquistará multidões. Se você tem aquela fila ali, que estava ali hoje,
Não é nada, porque é o quê? É um shopping em Fortaleza. Os outros shoppings, Brasil todo, a gente não filmou, a gente não viu, mas se você ver um shopping, foi isso tudo. Gente, quem conhece sabe, é multidões. Pois muito obrigada, obrigada, Sarginha. E vou encerrar aqui, o Sarginha vai encerrar. Sarginha, encerre. Ah, foi uma maravilha saber que num ambiente que normalmente a musculação não entra, eu falei para todo mundo hoje, vindo para cá, né? Contei com os amigos, com os fãs nos corredores. No shopping só tem mundo fashion, que é nada, tem ferro no shopping. Um abraço, meus amigos, tudo de bom para vocês. Beijo, tchau.